Dúvidas sobre a Europa? Ligue 008 0067 891011. A Comissão Europeia apresentou a Estratégia Europeia de Prestação de Cuidados para assegurar serviços de prestação de cuidados de qualidade, acessíveis e a preços confortáveis em toda a União Europeia e para melhorar a situação tanto dos beneficiários de cuidados como das pessoas que lhes prestam cuidados a título profissional ou informal. A estratégia é acompanhada de duas recomendações dirigidas aos Estados-membros sobre a revisão das metas de Barcelona em matéria de educação e acolhimento na primeira infância e sobre o acesso a cuidados de longa duração de elevada qualidade a preços confortáveis. Em que consiste a estratégia? Para os mais pequenos, metas para a educação e acolhimento na primeira infância a preços acessíveis. Para os idosos, planos de ação para cuidados de longa duração acessíveis e de elevada qualidade. Para os prestadores de cuidados, condições de trabalho e formação justas. Para as mulheres, ações para colmatar as disparidades salariais e de pensões entre homens e mulheres. Europa num minuto. Europe Direto dos Açores.